todos. Eu sou Renata Levi, das páginas Dona Fata. Na semana passada, eu mostrei para vocês a modelagem para qualquer tamanho do vestido de manga godê. É uma das modelagens que sempre foi muito pedida que eu fizesse em tamanhos maiores. Então, como eu expliquei no vídeo da semana passada, eu optei por mostrar para vocês como é que faz, porque é uma coisa simples e vocês poderão fazer em qualquer tamanho sem nenhum problema. Já viram isso no vídeo da semana passada. Esta semana eu vou mostrar para vocês a modelagem do vestido palha em ondas, que é também um dos moldes muito pedidos que eu faço em tamanhos maiores. Também preferi mostrar para vocês como é que faz, ao invés de fazer um novo vídeo com mais tamanhos a respeito de um vestido que nós já temos no canal. No decorrer desse ano, eu vou mostrar algumas das modelagens mais pedidas para vocês, para que vocês possam ter liberdade de fazer no tamanho que quiser. Então, como eu disse, hoje nós vamos fazer o vestido de palha em ondas. Primeira coisa que você vai fazer, você vai escolher a pala que você quer usar e tanto faz que ela seja na cintura como ela seja pala império, não faz diferença para esse molde. Você vai escolher a pala que quer usar, eu estou usando aqui a pala, a mesma pala que usei no vídeo da semana passada, que é do vestido chevron. Por que que eu uso muito a pala do vestido chevron quando eu quero mostrar alteração em molde ou modelagem? Porque além do vestido chevron ter uma grade grande, quer dizer, ela é muito útil, é mais útil para quem precisa de vários tamanhos, ela é o molde mais próximo do molde base. Não é o molde base, mas é o mais próximo do molde base. Então eu peguei a pala do vestido chevron, a frente da pala, que é a que vai ter alteração, e cortei, redesenhei ela, dobrei um papel craft, redesenhei a pala e cortei para que eu possa ter a pala inteira e não só a metade. Depois que nós estamos com a pala recortada da forma total, não só a metade, a primeira coisa que nós vamos fazer é marcar a margem de costura dessa pala. Nos meus moldes, essa margem de costura, vocês sabem, é de 1 centímetro quase sempre. Raramente tem uma medida diferente. Então, você marca a margem de costura do molde que você estiver usando. Dos dois lados. O nosso segundo passo é verificar quanto nós temos aqui dentro, porque as nossas ondas serão feitas dentro desta medida, da costura para dentro. Vamos ver quanto temos aqui. De um lado ao outro, 30 centímetros. Então, nós vamos dividir por 10 centímetros, porque nós faremos aqui 3 ondas. Normalmente, na pala em ondas, a gente faz ou 3 ou 4 ondas. Fica mais bonito do que fazer apenas 2 ou fazer um monte de ondinha. Mas, claro, isso é opção sua. Se você quiser fazer aqui 5 ondas, você divide por 5. Eu vou mostrar para vocês a divisão aqui por 3. Dividido por 3, nós vamos agora fazer uma linha na marca que nós fizemos e no esquadro, tá bom? Você esquadra a sua régua aqui com a parte de baixo do seu molde, com o que seria a cintura do seu molde, e sobe uma linha. A mesma coisa do outro lado aqui. Coloca no esquadro e sobe uma linha. Com isso, nós teremos demarcado as nossas 3 pregas. O que nós vamos fazer agora é o seguinte, você vai pegar uma das linhas, vai dobrar, aqui está a nossa segunda linha. Nós vamos dobrar na medida que nós fizemos aqui da costura.
para ver se nós temos aqui realmente o mesmo tamanho. Então, ela está na costura aqui. Desse lado, a costura estaria aqui. Que não está batendo com a costura que nós fizemos. Então, você vai fazer aqui este acerto. Porque nós precisamos das ondas iguaizinhas. Neste ponto que nós fizemos o acerto, na hora que você for cortar o tecido, você coloca o centímetro de margem de costura, tá faltando alguns milímetros aqui. Mas é importante fazer esse acerto para que a gente consiga ter ondas que sejam idênticas, tá bom? Agora nós temos aqui a onda do meio. Você vai unir as duas linhas que nós fizemos aqui e que representam a onda do meio. Este daqui é o centro da onda do meio. Com isso, nós vamos fazer a primeira onda. O que é importante aqui? Você não deve fazer uma onda muito profunda, porque lembrem-se, pelo vídeo do vestido de palha em ondas, que esse trecho onde você sobe com a onda, ele vai aparecer por baixo. Nós faremos um acabamento com o mesmo tecido da saia, mas quanto menos ele aparecer, claro, ficará mais bonito. Então você vem ali, pega uma fita durex, pega uma tampinha de alguma coisa, marca aqui uma entrada nessa onda que seja, digamos, 2,5 centímetros, que não vai ficar nem muito baixa e nem muito alta. Com essas duas marquinhas feitas, o que você vai fazer agora é unir aqui na marquinha que você fez o começo do seu círculo e aqui na segunda marquinha você deixar ele até o final da pala e fazer o risco. Com esse primeiro risco feito, você volta a dobrar e recorta. Fazendo dessa maneira, você terá certeza absoluta que essa onda estará com os dois lados iguais. Você não vai ter problema depois na hora de costurar isso. Corta até a marca que você fez e tira até a marca também pela linha que foi marcada. Gente, essas canetas, olha o que elas fazem. Eu tô com mancha aqui de caneta que não sai da mão de jeito nenhum. Preciso achar uma caneta que saia. Estamos com a primeira onda prontinha e perfeita. Como vamos fazer as outras? É simples. Na linha que você fez, você vai dobrar e marcar pela onda que já foi feita. Marcamos uma, a mesma coisa do outro lado, vamos dobrar a outra linha e marcar. Agora, pelo lado que você marcou, você vai recortar. Aqui onde é o final da nossa onda, aqui é do centro, olha, gente, a linha aqui tá até o final, certo? O final das nossas ondinhas está aqui, olha. Nós vamos até o fim com esse risco. Agora nós vamos recortar da seguinte maneira. Você vai tirar aqui onde é o que representa a margem de costura. Você vai cortar aonde você fez o risco do final da onda. E vai recortar a sua onda. Do outro lado, a mesma coisa. Você vai tirar aqui onde você marcou aquele risco que marca, que delimita o final da onda, e vai recortar o resto.
Com isso, nós temos as nossas três ondas iguais, perfeitinhas, divididas da maneira mais correta, de modo que elas fiquem todas com o mesmo tamanho. É simples, não é? Não é nada difícil. A costura deste vestido já não é tão simples quanto a costura de um vestido comum. Mas no vídeo do vestido de pala em ondas, vocês vão encontrar o tutorial dessa costura detalhado em detalhes mesmo, mínimos detalhes. Então vai ser fácil fazer. Nós não vamos mostrar aqui a costura, estamos mostrando só a modelagem. Esta primeira forma é a forma fácil, mas existe outra mais fácil ainda. Nós temos aqui três ondas. Qual é a forma mais fácil? Temos aqui a mesma pala e faremos aqui a mesma coisa, tá? Vamos marcar o centímetro de margem de costura. De um lado. Vamos marcar o centímetro de margem de costura do outro lado. Agora nós vamos dobrar ao meio, alinhando aqui a nossa margem de costura, tá? Dobramos ao meio. Dobramos ao meio novamente, alinhando o centro da pala na margem de costura. Aqui nós teremos, em vez de três pregas, nós teremos quatro pregas. Por que que é mais simples de fazer? É um número par, a gente não precisa fazer a conta que precisamos fazer para fazer no número ímpar. Nós dobramos duas vezes e está aqui a nossa onda. O sistema agora de fazer é o mesmo. Você vai pegar lá o seu molde, né, de onda. Primeiro você vai marcar aqui também os 2,5 centímetros. De um lado e do outro. Alinhamos. E marcamos. Alinhamos do outro lado e marcamos. É uma onda menorzinha, você pode fazer esse acerto na mão mesmo. Aqui é o final da onda. Fazemos uma linha horizontal, da mesma forma que foi feito no outro molde. E vamos recortar. Está aqui o nosso molde pronto. Mais fácil ainda, não é? Não levamos o quê? Um minuto para fazer esse molde. E por fim, eu vou mostrar para vocês um terceiro método para fazer as ondas sem número ímpar também. Faremos três aqui também. E que pode ser mais fácil para algumas pessoas. Você vai pegar o molde como todos os outros dois métodos. Vamos dobrar ele ao meio. Vamos marcar a margem de costura. E agora nós vamos cortar essa margem de costura. Tiramos a margem de costura. Essa é a área que nós usaremos para fazer as ondas. 30 centímetros, nós vamos dividir de 10 em 10. Vamos fazer os mesmos riscos que nós fizemos na outra. Agora nós vamos dobrar num dos riscos. Segundo risco, nós vamos dobrar e observar que nós tenhamos aqui três partes iguais. Estamos com as três partes iguais,
Você vai pegar a sua tampinha, a sua fita, seu moldezinho. Vai riscar e vai recortar. Estamos assim, dessa forma, com três ondas iguais. Neste método, o que você precisa prestar atenção? Na hora que você for cortar, ela está com margem de costura na cava, no decote, ombro e na outra cava. Na lateral, ela está sem margem de costura. Nesse tecido, vocês vão ver melhor. Na hora que você colocar isso no tecido para cortar, aqui no final da onda, você vai riscar em horizontal e acrescentar o centímetro de margem de costura. Deu para entender, né? Também é um método super simples. Você só precisa lembrar de acrescentar a margem de costura nas duas laterais. E temos, então, o primeiro método, o segundo método para ondas pares, o terceiro método para ondas ímpares também. Todos facílimos e todos serão úteis para vocês. Vocês agora escolhem o que querem fazer e vão assistir o vídeo do vestido par em ondas e fazer no tamanho que vocês quiserem. Era o que nós tínhamos para hoje. Agradeço a todos o apoio e até o próximo vídeo.